Tá bem escuro, viu? Ô, Léo, entra por aí que eu encontro você. Há 7 anos eu escondo um grande segredo em uma das minhas lendas. Aqui atrás de mim existe a lenda do velho satânico, uma lenda que é muito famosa aqui no meu canal, uma lenda muito conhecida até na minha região. E é uma lenda que faz exatamente 7 anos que eu gravo. Eu tinha uma carinha até de bebê quando eu gravava essa lenda. Olha aí, ó. Bem-vindos a mais um Caçador de Lendas. Eu sou Renato Garcia e essa é uma série de terror no meu canal do YouTube. Recentemente a gente foi em uma lenda na casa do velho satânico. Chamam ele de velho satânico porque diziam que ele mexia com coisas erradas, com coisas do mal. E ele era um velho que ele morava sozinho dentro da casa dele. Só que ele mexia com os negócios errados e tal. E quando as pessoas perguntavam se ele morava sozinho, ele falava que não morava sozinho. Ele nunca estava só. Vocês viram aí, galera? 7 anos eu não era esse cara bonitão que vocês estão vendo aqui, ó. Tá vendo? Dá um zoom aí. Zoom. Tá no máximo, tá, Renato. Que... Tá vendo? E é o seguinte, galera. Hoje eu vou contar o grande segredo da lenda do velho satânico. É, aqui é uma lenda do velho satânico. Quem acompanha o canal sabe que morava um velho satanista. Ele morreu. Os caras roubaram a casa dele. Todo mundo morreu. Ele foi enterrado. E enterrado junto com o tesouro dele. E assim, é uma lenda, assim, muito... Tipo assim, muito contada pelos velhos. Porque, mano, quando esse velho satânico morreu, os velhos de hoje eram criança na época. E essas crianças procuraram o tesouro desse velho satânico há muito e muito tempo e nunca ninguém encontrou nenhuma pista de onde o velho satânico foi enterrado, que falam que ele foi enterrado atrás da mata. Mas beleza, isso é o que todo mundo sabe. Agora eu vou contar uma coisa que talvez ninguém saiba. Que o velho satânico, ele tinha um irmão. E o irmão morava do lado da casa dele. Coloca. Olha aí, ó. Mas essa é a casa dele. Isso. Eu nunca contei essa parte porque... Conseguiu gravar, né, sem mostrar? Eu nunca mostrei, até porque é uma parte da história que não convinha contar, mas é uma treta. Então, antes de tudo, a gente vai adentrar a casa do irmão dele. Fica exatamente no canto, vocês vão acompanhar com a gente. A gente tá de dia aqui, mas mesmo assim é perigoso a gente entrar lá dentro. E aí eu vou contar certinho. Então já deixa o like e bora comigo. Ó, então vamos lá, galera. Aqui então tá a casa do velho satânico. E logo aqui, ó, a poucos metros, pode ser que alguns já tinham reparado isso nas lendas. Já repararam em alguns outros vídeos, mas eu nunca contei essa parte da história, tá ligado? Então, aqui é o irmão dele, mano. É uma casa, assim, que eu já cheguei a gravar nela muito tempo atrás. É uma casa que a gente também tem que tomar cuidado, tá ligado? Opa! Tá bem escuro, viu? Ô, Léo, entra por aí que eu encontro você. Se você reparar... Opa! Ela é a mesma casa que o velho satânico, mano. Mesma coisa. Algo aí? Mesmo layout. Beleza. Se não me engano, só não tem o último quarto. Deixa eu ver. Ó, tem a churrasqueira aqui, igual o velho satânico. E no caso, o último quarto seria esse, ó. Mas é menor que o do velho satânico. Beleza. Já era. Mano, tá bem suave. Então, é uma lenda que eu sempre fiz questão de esconder, porque é o seguinte, galera. É uma história meio pesada de se contar, e como o irmão dele é vivo ainda, eu posso estar correndo um risco até talvez de levar um processo aqui e tal. Então, assim, eu vou tentar não falar em nomes, certo? Eu vou tentar não tocar no assunto, né, Renan? Até porque a gente já teve problemas com isso. Ah, né? Não, quando toca em nome, daí a pessoa talvez se sente ofendida, alguma coisa assim, né? Mas ele é vivo, o cara que mandava aqui é vivo. Então, eu vou contar, mas eu não vou citar seu nome nem nada se você estiver assistindo esse vídeo. Então, basicamente é o que, galera? Eram dois irmãos. Eu vou falar o que conta a história, certo? Vou falar o que conta a história e não o que eu acho, tá? Não vou falar o que eu acho. Mas a história conta que os dois irmãos tinha... O velho satânico fez a casa dele. O irmão foi lá e pediu a parte do terreno emprestado, porque tava sem lugar pra morar, pra construir também. E o irmão dele foi lá e construiu uma casa igual a dele. Então eles falam na lenda que o irmão dele era aquele irmão meio... aquela pessoa invejosa. Fez exatamente o que o outro fez. Mas o velho nunca ligou pra isso. Ele, ah, beleza. O irmão tá perto. O irmão nunca foi muito amoroso, tá ligado? Ele sempre ficava pedindo dinheiro emprestado pro velho, sempre ficava sei o quê, ficava, não respeitava a religião. Se eu não me engano, ele não sei se ele tinha alguma religião, mas a gente não sabe nada da história. E ele morava aqui, inclusive, ó, o quarto dele é aqui, ó. Mano, ele imitou muito a casa, né, mano? Igualzinho. Igualzinho. Idêntico. Ó, que a história fala. Então aqui era a cozinha dele,
certo? Então ele deu uma mudada, que a cozinha do velho era aqui, ele colocou aqui. E aqui era a parte dele, ó. Tem aqui, ó. Já o quarto do velho, como tinha mais grana, ele fez um quarto a mais lá pra ele. Então assim, ele fez realmente do lado, mano. Sim. E a história fala, mano, que ele sempre ficava pedindo dinheiro, sempre ficava falando, ah, por que você tem mais, eu tenho menos. Um cara ruim de coração. Já a lenda fala que o velho não era ruim de coração, mas que a religião dele era... Pesado. Né, mano? Eu tô ligando. Por mais que a religião dele era uma parada, né, mano? Esse bagulho de satanás, eu não entendo, lógico. Como eu falei, eu respeito todas as religiões. É, ele era visto com maus olhos, ele não era uma pessoa ruim, né? Ele mexia com os bagulhos muito loucos, mas ele não era uma pessoa ruim. Já o irmão dele era. E a história conta, agora eu tenho que pisar em ovos que eu vou falar aqui, né? Será, gente? Ai, meu Deus. Eu acho melhor sim falar, cara. Faz 7 anos que eu não conto, eu nunca falei nada dessa casa, vou falar agora. É. Pode ver, mano, que aqui, ó, a gente já... Eu já vim aqui, eu já fiz uma revista aqui, eu já olhei tudo, mano. Não encontrei nada. Se você for olhando, você vai ver pedaços, tá ligado? Até coisa da casa do velho que veio pra cá. Saúde. Obrigado. Mas vai contar tudo? Pô, não sei, viado. Explica aí, não é foda? Ai, eu acho que é, porque... é, se trata tipo de uma acusação, né, mano? É. Então foi um crime muito feio. É. Tá, eu vou contar o que fala a lenda. Não sou eu, Renato Garcia, que tô falando isso. Que é o que aconteceu. A lenda fala que quem matou o velho satânico, como ele morreu, foi o irmão dele. Pra roubar o tesouro dele. É. Rapaz. É, pesado. Você não sabia dessa, não, né? Não, achei que era aquelas 20 e tantas pessoas que... Não, não, aí que tá. Deixa eu explicar a história certinho. Vamos lá. O velho satânico tinha seu irmão. Aí a lenda fala que quem matou ele foi o irmão. Só que o irmão não achou o tesouro dele. Não achou. Só que essas 25 pessoas que saquearam a casa dele não tem nada a ver com o irmão dele. Não é à toa que as 25 pessoas morreram. O irmão dele não morreu, porque o irmão dele não conseguiu roubar nada. Sim. As outras roubaram e pegaram fogo. Só que é estranho, porque não condiz muito. Como ele mata o velho e não tem nada com ele, tá ligado? Não é uma punição, né? Não é uma punição. Né? Então por isso que eu meio que não acredito que seja ele que matou. Mas ele tava blindado de alguma forma, então, espiritual? Aí ou só acusaram ele? O que aconteceu? Os seguidores do velho... né? Não sei como que é o nome disso. Seguidores do velho expulsou o irmão dele aqui. Então o irmão dele não pode morar aqui. Foi tudo quebrado. Também os 25 roubaram a casa dele também. Foi tudo pro saco. Porque tudo irmão, família, foi tudo... Foi apedrejado o cara também, tá ligado? E tá nessa treta. Diz que o irmão dele procurou por anos o túmulo. Inclusive, né, mano, eu recebi até uma mensagem na época que eu tava procurando. Foi uma das coisas que fez eu querer desistir. Procurar do irmão dele, mano. Será que até hoje o irmão dele procura esse túmulo? É. Mas... tem algo comprovado que o irmão pegou alguma coisa ou não? Não tem nada comprovado. E eu sei que ele matou. Eu sei que um parente do irmão falou, comentou da gente e tal, e ficou aquela... Diz que ele não ficou contente, tá ligado? Que não é pra gente ficar procurando tudo. Cara... Porque ele procurou e não cachou e se achar alguma coisa dele. Mas será que esses negócios aí... Não entendo também dessa religião, mas alguma coisa do mesmo sangue? Uma seita? Tipo, não tem punição ou algo assim, sei lá? Não sei, só quem entende vai poder falar. Eu não entendo muito. O que você acha, Léo? Mano, eu acho que se a gente procurar o túmulo e achar o tesouro, a gente vai conseguir contato com o irmão dele, se ele tá vivo ainda. Mas e se o irmão... Não pode tocar. Ó, dança sem encostar nela. Tá, mas ó. Daí a gente vai dar o tesouro pro irmão dele, que matou ele? Não, mas aí a gente tenta resolver. Aí, né? A seita do velho vem atrás da gente. Não, a gente não pode dar. Mano, eu acho assim, vamos fazer nada. Vamos, cada um pega uma parte e agora não quero me achar mais. Como assim? Tá doido? Ué, mano, vai comprar um carro. Tudo. Não? Vai bater o carro no outro dia se comprar com o dinheiro. Modo suado. Aí tá tudo pago, né? Aí, já zelo. Cara, ó, assim, eu tenho uma ideia. Ah. Mano, já sei, a gente acha o tesouro, acha o túmulo, acha o tesouro, eu deixo guardadinho lá em casa, inclusive pode ser até no sótão lá. E daí, quando alguém for atrás... Ó, o rato? Não, como é? O dinheiro vai ficar com você? Não, com a gente. Cara, não, não. Com você. A gente racha as despesas da casa, porque o aluguel tá um absurdo. A casa pega fogo no outro dia. Você entendeu? Acho que é melhor não... O Vias quer ficar com o dinheiro do velho satânico. Pagar aluguel, cara. É. Eu ia pagar. Mas, ó, e os outros 25 que morreram por causa disso? Tá louco? Pelo menos o aluguel vai estar pago, né? Sabe o que é isso? É porque a pessoa não acredita o que aconteceu, mano. Tipo... É, faz muitos anos. Comigo não acontece, comigo não acontece. Vai ver, esse negócio espiritual é louco. Mano, vamos voltar à noite aí qualquer dia? Não, mano, é o seguinte. Eu já tenho um plano, eu já sei como ir atrás do túmulo, eu já tenho... Mas você quer, qual que é o propósito de achar o túmulo? Você quer o dinheiro? Só quero ver, não quero ver, não quero dinheiro. Você quer achar o túmulo? Só achar. É porque mas você quer só cavar... Só falar, consegui. Mas você quer cavar? Quero ver o que tem. E aí o irmão dele vai achar ou não? Não, aí eu não tenho nada a ver, eu não vou passar localização pra ninguém, eu nunca passei localização de lenda. Você sabe se ele tá vivo, se... E se a gente achar e queimar? Não, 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 não mexe nada, se a gente quiser dividir na hora, a gente vê. Mas não vou mexer. Não. Qual que é o propósito de achar o túmulo? Eu achar o túmulo é a resolução da lenda.
Isso. Que é onde o velho foi enterrado. Isso. Mas aí o dinheiro? Ah, é, o dinheiro acho que é só um a mais, mano. Não pode mexer nele. Não, e se achar, vamos, tem que enterrar. Não, mano, não vamos falar disso agora. Não é que não é brinca aí. Eu acho que se achar. É que nós tá se adiantando, né? Nós tá animado. Mas achou? Mas se achar o negócio, mano, deixa lá. Não é nós que pegou. Se alguém achar de novo aí. Aí vai morrer? Isso. Entendi. Mas não tá com mal intenção. Entendi. Só pra me entender. Então, galera, é isso, mano. Esse é o segredo. Então, velho satânico sempre teve um irmão. Sempre teve um irmão. Eu sempre escondi isso de vocês nessa lenda. Eu acho que não é relevante pra história, tá ligado? Porque pode ser que seja mentira e eu estou queimando um cara à toa. Mas eu falei o que a história falou. Não inventei nada. É o que a história fala. Sim. Mas pode ser mentira, tá ligado? Sabe por quê? As pessoas são maldosas. Às vezes o cara é um cara que... Era bom, sofreu pelo irmão, ficou de luto, tá vivo até hoje e não é falando isso. É ou não é, Renan? E se a história for inversa? É, então, o cara pode... Por isso que eu tô falando. Se fala o nome da pessoa, ele tá assistindo o vídeo, se ele tiver assistindo o vídeo, vai se sentir ofendido. Sim. Porque, imagina, não aconteceu nada. Você tá falando que eu matei meu irmão, tipo isso? Isso. Deus então, me assim... Livre. Quero deixar claro aqui que as lendas falam isso. Ele sabe o que eu tô falando, porque com certeza ele... Eu deve ter ouvido. Não, pra caralho. É, tá na boca do povo. É. Então, assim, escondi isso de vocês, mas acho que não é relevante. Não vai mudar nada na nossa perseguição. Eu tenho uma pista quente de como achar o túmulo dos velhos satânicos. E acompanha aí, que eu acho que até mais uns dias aí a gente já descobre onde é o túmulo do velho satânico. Tá comigo ou tá sem medo? Tô com você, pai. Já vai começar um ano, começar um ano a mil, anos, hein? Foi de 7 anos, mas assim, foi esse ano que eu descobri essa pista. Uhum. É, cada... tem que esperar uma pista boa, né? Então foi 7 anos pra vir essa pista, e agora não dá pra conseguir. Sabe, eu acho, o que atrapalhou a gente nas buscas do velho satânico? Ah. Porque naquela época a gente tava muito empenhado, e aí a gente recebeu várias notícias. Não, mas lembra falsas. Que a gente recebeu do irmão dele, do conhecido não, irmão? Sim, só que era por aqui ainda, a gente conseguia saber. Só que o tanto de notícia falsa que a gente foi averiguar e não tinha... Não tinha nada, mano, a gente foi atrás muitas vezes até que a gente chegou a uma época que a gente desistiu, né? Mas só pra vocês entenderem, a gente já chegou a receber uma mensagem meio portada do irmão dele, portada que alguém passou sobre o irmão dele, que não era pra gente procurar o tesouro e que o tesouro era a propriedade dele. Se a gente achar ou não, é dele. Só que eu vou falar, não tem nada a ver com o irmão dele. É. Eu não quero tesouro pra mim. Nem eu. Eu falei, se não é que quiser dividir, é uma coisa. Mas eu não vou pegar aí pra mim. Só pra você. Só pra você, né? Não, jamais. Eu voto nem pegar o tesouro. Mas se vocês quiserem... A gente pega. É, só se vocês quiserem. A gente deixa você pegar a minha parte. Aí você pega só assim, pro meu senhor. Não, mano, eu não sou dinheirista. Jamais, né, Bruno? Mas um pouquinho, né? É, um pouquinho. Mas daí abre lá, o negócio tá lotado de dinheiro, a gente imagina. Não, tem que torcer pra ser ouro, né? Porque o dinheiro da época não vale mais. Vale sim, vale eu mais. Acho que é tudo em ouro. Imagina, derrete o ouro e faz uns pingentes, um broche do velho. Mas como é que as moedas eram feitas antes? Sacaram de bronze? Não sei, né? É, então. Não sei. Então é isso, mano. Esse é o segredo. Vamos ver agora se o nosso carro tá lá ainda, né? Que aqui é bem perigosinho esse lugar. E bora. Ai, vou falar, isso devia ser lindo, ó. 30, 40, 50, 60 anos atrás, né, mano? Devia, cara. E eu queria pedir pra galera deixar nos comentários, porque é uma história, tá, galera? História foda, né, mano? Porque a história, ela muda de acordo com o tempo e as épocas, porque sempre alguém acrescenta algo a mais, ou tira algo a menos, ou dá uma incrementada, é normal. E é uma história que é bastante fácil de interpretar de outras formas. E eu quero a ajuda de vocês, né, mano? Às vezes vocês interpretaram de outro jeito. Eu contei pra vocês, vocês interpretaram de outro jeito. E é legal vocês passar a visão pra nós, tá ligado? O que pode ser, eu sinceramente acho que o irmão dele não tem nada a ver com isso, tá ligado? Eu sinceramente acho que o irmão dele não ia fazer nada. Mas, não sei, mano. Até porque eu tenho meu irmão, o Léo, o irmão dele, o Renan, o irmão dele, e assim... É que na verdade é porque você quer acreditar, né? Mas cada pessoa é um jeito, né? É, mano. Essa maldade, coisa. Daquela época de irmão. Você não tem. Você tem treta com seu irmão aí? Vamos nos comentários. Será que. Não sei, né, mano? Eu sou tão de boa com a minha família, o Léo também, o Renan também. Não sei. O que vocês acham? Será que existe algum irmão que teria coragem de fazer isso? Mano, eu acho, minha opinião, a gente que é bem resolvido com a família, não. Mas na época, e ainda mais por dinheiro, talvez, porque dinheiro... Mano, dinheiro muda a cabeça da pessoa. Não tô falando o que ele fez. Tô falando que o dinheiro mexe com a pessoa. Muda o caráter, muda a índole. É, dinheiro atrai. Por exemplo, você é um cara bom. Aham. Mas você quer o dinheiro do velho. Não. Se a gente querer. Tá vendo como naquela época era foda. Eu tenho um amigo, mano, que a gente chama ele de Simba, porque o tio dele matou o pai dele. Nossa, que piada, hein? Nossa. Não, sério. Sério? O cara vai matar Simba. Eu vou, deixa eu dar ré. Filma aí que eu vou dar ré. Lá ele. Nossa. Gente, o Renato é louco, galera. Ele vem com um carro de R$500.000 pra lenda. Olha que bicho doido. Meu Deus.
Olha, olha, olha. Dente-se velar. Usada somente final de semana. Bora, vai. Ah, tá bom. Meu Deus. Entra, papai. Bora, bora. Bora, então é isso. Se você gostou do segredo aí, deixa o like. Que nem eu falei, eu acho que eu comecei a falar, comentar e não comentei. Já gravei nessa casa há um tempo atrás e ela não teve muito índice de assombração, não. Não aconteceu nada que eu lembro, assim. Eu sei que o lugar mais doido era o velho satânico mesmo, mas lá não. Então eu acho que eu não sei. Deixa nos comentários aí. E é nóis, mano. Se você gostou do vídeo, deixa o like. Voltamos às lendas de dia, caramba. E é nóis. E o Elite vai ajudar nós nisso também. Então se inscreva no canal do Elite e bora, papai. E bora que essa semana, já vou dar um bagulho aqui, essa semana vai ter a chegada de um novo caçador de lenda Elite. Aguarde. Acho que é amanhã. Não sei se é amanhã. Acho que é amanhã. Ou é final de semana? É amanhã. Eu vou ver ainda. Então é isso. Tamo junto, né, nós? E olha, o filme é real. Ah, é, eu falei pra galera. Olha que desgrama. É de velar na lenda, né? Nossa, ainda bem que tem plotagem. Nossa. Ai. Foi. Tamo junto, né, nós? E fui.